e também a nossa Sandra, que com carinho nos cuida, e a nossa Luz Linda também, que faz parte de nossa Academia de Letras, José de Alencar. A eles eu peço uma salva de palmas. Muito há que se falar sobre a importância de uma Academia de Letras e esse papel que essa Academia de Letras pode desenvolver na sociedade. Ela fica intramuro, só fazendo aquela reunião entre colegas, é muito bom, é maravilhoso, mas que papel nós, pensadores do século XXI, temos perante a sociedade como um público maravilhoso como vocês? O que, que nós fazemos? Ficamos fechados, produzindo textos, produzindo livros, e vocês? Não é justo. Então, nós temos há bastante tempo na academia um programa, Academia Vai à Escola, e nós vamos fazer palestra para as crianças, para adolescente. Academia Vai à Universidade, vamos às universidades, no que nos chamarem, ensinamos o que é um poema, o que é uma crônica, o que é uma